joguetes. Aqui é o do, famoso joguetes. Né? Joguetes, yes, joguetes. Famoso joguetes. A língua é assim, se você fala, as pessoas te entendem, você pessoas falam com você, você entende o que as pessoas falam, isso que é importante. Em qualquer língua você precisa de duas coisas, entender duas coisas, são duas coisas que são importantes em qualquer língua. Entender as pessoas, o que as pessoas falam, e você ser entendido por outras pessoas. Se você entende tudo que as pessoas falam, entendeu, e tudo que você fala as pessoas entendem, então você fala aquela língua perfeita. Você não precisa ser 100% numa língua. Você não precisa falar um inglês perfeito. Você não precisa falar francês perfeito, entendeu? Você não precisa falar espanhol perfeito. O mais importante é você entender tudo que as pessoas falam. O importante é que as pessoas entendem o que você fala. Se você aqui consegue tratar todos os assuntos aqui, entendeu? Se você consegue resolver todos os seus assuntos aqui em Londres, falando inglês sem ajuda de ninguém, isso significa que você fala a língua perfeitamente. Você não precisa ser perfeito 100% numa língua. Isso não existe. Ninguém é perfeito. Ninguém fala nenhuma língua perfeito. Ninguém fala tão bem uma língua. Nem quem nasceu aqui. Nem quem nasceu aqui na Inglaterra fala inglês perfeito. Essa é a verdade. Entendeu? Nem quem nasceu nos Estados Unidos fala inglês perfeito. E inglês daqui é diferente do inglês dos Estados Unidos, não tem nada a ver, entendeu? Aqui o inglês que fala aqui na Inglaterra é diferente do inglês que fala lá nos Estados Unidos. Se você consegue falar, resolver todos os seus assuntos aqui na Inglaterra, entendeu? Em Londres, você consegue resolver todos os seus assuntos aqui, entendeu? No hotel, você vai no hotel, as pessoas te entendem, você entende as pessoas. Você vai no restaurante para comer, as pessoas entendem você, você entende as pessoas. Você vai no aeroporto, você trata todos os assuntos no aeroporto, sem ajuda de ninguém, falando inglês. Então você fala a língua, então você fala inglês perfeito. Se você não precisou de ajuda de ninguém para entender o que eles falam, e você não precisou de ajuda de ninguém para falar o que eles entendem de você, então você fala a língua perfeita. Você então fala a língua perfeita. Você pode dizer, eu falo inglês. Se você aqui na Inglaterra, você resolve todos os seus assuntos sozinho, sem ajuda de ninguém, isso significa que você fala a língua perfeitamente, entendeu? Você não precisa falar a língua perfeita, entendeu? Você não precisa falar uma língua assim, top, inglês. Não precisa disso. O que você precisa na Inglaterra, ou nos Estados Unidos, qualquer país que fala inglês, ou na Escócia, ou na Irlanda, o que você precisa é falar de uma forma que as pessoas te entendem. E ter um entendimento para entender o que as pessoas falam. Isso que é importante. O mais importante de uma língua é o básico, entendeu? Você tem que saber o básico. Se você sabe o básico de uma língua, isso que é importante. Entendeu? Se você não consegue resolver um assunto numa cidade falando aquela língua, isso significa que você não dominou a língua ainda. Então você não sabe aquela língua. Mas se você consegue resolver qualquer assunto em inglês, é porque você sabe falar inglês. Se você consegue resolver qualquer assunto em França, falando francês, isso significa que você sabe o básico. Isso significa que você já sabe falar francês. Você não precisa ser perfeito em francês. Você não precisa falar um francês 100%. Você não precisa falar um francês 100%. Nenhuma língua precisa ser 100% falada. Você não precisa ser perfeito numa língua. O importante é você
falar de uma forma que as pessoas te entendem e ter um entendimento para entender o que as pessoas falam. Entendeu? Eu, por exemplo, aqui em Londres, não tenho tradutor, eu resolvo todos os meus assuntos aqui. Vou no aeroporto, eu que falo com as pessoas, é inglês, não falo português. Falo com as pessoas o que eu quero, o que eu preciso, tudo, faço todas as perguntas. E as pessoas me respondem porque as pessoas entendem o que eu falo. Eu falo com as pessoas me entendem, eu entendo o que as pessoas falam. No hotel também é a mesma coisa, entendeu? Eu falo com as pessoas e as pessoas falam comigo. Você tem que falar de uma forma que as pessoas entendem você e você tem que ter um entendimento para entender o que as pessoas falam. Você tem que saber compreender e saber falar, as duas coisas. Se você consegue resolver todos os seus assuntos, todos os seus problemas, entendeu? O que significa? Significa que você sabe aquela língua. Você só não sabe a língua quando você vai num lugar e não consegue falar, não consegue resolver um assunto. Ou então tem que pedir ajuda de alguém para falar por você. Isso significa que a pessoa não sabe falar uma língua, entendeu? Mas se você consegue falar e as pessoas entendem você, e as pessoas falam com você e você entende as pessoas, então você fala aquela língua perfeitamente, entendeu? É assim que eu vejo as coisas. Ninguém fala nenhuma língua perfeita, ninguém é perfeito em nada, entendeu? É isso aí. Esse bairro é muito top, entendeu? Aqui é o centro de Londres, entendeu? Estou no bairro Piccadilly Circus, entendeu? Bem bacana. E olha esses ônibus lindos aqui. Olha ali, top, top de linha. Olha o prédio ali, as cores, top. Estou fazendo entrevista lá, acho que o pessoal da televisão, ok? Está filmando, fazendo perguntas. Top. Muito lindo, né? Muito bonito. Muito bonito mesmo. Mesmo lindo. Mesmo top. Top mesmo. Top de linha mesmo. Links afslaan naar. Vou filmar aqui pra vocês o bairro aqui. Entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui o bairro onde estou hospedado. Olha o metrô.